Que a Eulágio não tá do lado de Camelot, a gente já sabe, e também sabe que ela é um demônio. Mas agora a minha mente bugou porque eu jurava com todas as forças que ela seria uma aliada. Então, agora por que atacar o Tristan, né? O que é que ela quer? Eu pensei de novo na possibilidade de ela ser filha dos Eldris e ela tá só testando o poder do primo que ela deve ter ouvido falar, né? Mas por que que ela estaria aí, né? Independente de quem a Io seja, ela tá aí por causa da mensagem do Arthur. Senão, não era para ter ninguém naquele quarto. Então, por que que a prima do Tristan teria ouvido aquela mensagem, né? Eu não consigo ver o porquê. Eu até tenho uma outra teoria, só que antes de falar, deixa aí o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação e vamos pra teoria e pra análise do capítulo. Minha teoria principal sobre ela no momento é que ela pode ser uma caçadora de recompensas que tá tentando capturar o Tristan pra entregar pro Arthur. Ela disse que não tá do lado de Camelot, mas nesse caso ela estaria agindo de acordo com os próprios interesses, então faria sentido. Ela quer capturar ele antes dos Cavaleiros do Caos para poder vender o Tristan pra eles. Mas como ela demonstrou ter um interesse maior no Tristan especificamente, pode ser que ela tenha ido aí visando só ele mesmo, né? Vai ver, alguém contratou ela para pegar o Tristan especificamente, ou ela já servia essa pessoa antes, né? Há muito tempo. Mas não sei, quem iria querer a cabeça dele, né? Um novo personagem, talvez? O Rei Marcos, que é o maior inimigo dele nos livros? Sinceramente, eu acho que não. Acho que o Rei Marcos não vai aparecer aqui no mangá. Eu só sei que parece muito que a Io não tá envolvida com nenhum dos lados que a gente já conheceu até agora, né? Nem com os mocinhos, nem com Camelot. Ela chegou aí para introduzir um núcleo totalmente novo aí nessa história. Só que o que dá pra dizer por enquanto é que ela é um demônio e parece que já perdeu pessoas na vida dela, né? Aí também que ela é muito forte, né? Porque o Tristan tá apanhando. Ele ainda não começou a lutar com tudo, mas essa mulher aí, ela deve estar no nível dos demônios dos 10 mandamentos, eu imagino. Eu acho que ela deve estar no nível de demônios como o Derriere e Monspier. Vai ser uma luta interessante. E eu tô até vendo a possibilidade do Tristan perder e ser capturado. Isso seria a consequência que a Guinevere tanto temia por terem interferido no destino. E enquanto isso, os assassinos fazem seu movimento. O Macduff parece ser capaz de deixar as coisas silenciosas, mas além disso, acho que ele também deve ser bem forte fisicamente, né, para dar o mínimo de trabalho para eles. O único Cavaleiro do Apocalipse que vai enfrentar os assassinos vai ser o Percival, que é justamente o mais fraco deles, então pode ser uma lutinha minimamente boa, né? Talvez alguns até discordem de mim, né, sobre ele ser o mais fraco, mas parece que o próprio Percival tem essa opinião, então eu concordo com ele. Mas de qualquer forma, a luta contra esses dois não deve tomar muitos capítulos, né, porque não vamos esquecer que tem mais Cavaleiros do Caos indo pra aí, né? Atendendo ao chamado do Arthur. Macduff e Tianini que apareceram aí por conta de um informante de Lyones, então eles estariam aí em Wallach mesmo que o Arthur não tivesse feito nada. E provavelmente quem vai aparecer aí vão ser os peixes maiores, né? Pelo menos um dos quatro perigos deve aparecer por aí. Possivelmente o Ironside, que já estava indo pra Britânia de qualquer forma, né? E deve ser a partir daí que Lancelot e Gawain, que estão só relaxando na pousada por enquanto, vão entrar pra ação. E ainda falando sobre os assassinos, a gente já viu muito do corpo da Tianinik, né, pessoal? Mas a gente não viu nenhuma tatuagem ainda. Ok, que a gente não viu o corpo todo dela, mas não parece que ela tem um portal. E o Macduff também não deve ter. Então, o que eu imaginava deve estar certo, né? Só os de alta patente devem ter o portal. Senão seria fácil demais, né? Era só derrotar esses dois, que a busca deles acabaria bem aí. Agora pulando para outro assunto, agora que o Nakaba revelou que o Jade gosta da Isolde, a gente tá vendo mais dessa paixão dele, né? Foi até bonito o cuidado que ele mostrou com ela, mesmo que ele não tenha chance, e a Ana até notou aí alguma coisa. O Palamede, gente, das lendas, que eu já falei em vídeos passados, ele é igual nesse sentido aí. Ele sabe que ele nunca vai, que ela nunca vai amar ele, mas mesmo assim, tudo que ele faz dedicado a ela, mesmo que ele não diga isso em voz alta, né? Mas eu quero saber o que vocês acham. Vocês shippam a Isolde com quem? Com o Tristan ou com o Jade? Coloquem aí nos comentários. O que eu acho, vocês devem saber, né? Eu acho que se numa história tem Tristan e Isolde e eles não ficam juntos, gente, é capaz até do universo bugar. Porque é Tristan e Isolde, né, gente? Eles têm que ficar juntos. Tristan e Isolde. Pra mim não existe outra possibilidade. E olha, falando sobre isso, eu acabei pensando numa teoria. É uma daquelas teorias pensadas assim do nada, mas escuta aí que pode ser interessante. Eu falei que quem pode estar atrás do Tristan pode ser o Rei Marcos, né? E que ele pode ser de fato capturado nesse arco. Nesse caso, imagina se para salvar o Tristan, a Isolde se oferecer pro Marcos. Assim a gente teria uma adaptação fiel do romance de Tristan e Isolde. Porque a história dele só é uma grande história de amor porque tem um empecilho ali, né? E se isso acontecer no mangá, pode ser que seja pelo menos metade do que é a história deles nos livros. Porque, vamos combinar, gente, esse negócio de "ai, amo ele, mas não sei como dizer", é muito sem graça. Sem falar que o Nakaba já usou isso demais. Porque, gente, isso é Tristan e Isolde, porra. Mete um caralho, uma treta, um casamento forçado, uma traição. Sabe? Se for pra fazer um romance, que seja de qualidade, ao invés desse lenga-lenga de timidez que ele já usou não sei quantas vezes, e que, pra falar a verdade, nunca foi muito legal.
E nesse capítulo também foi confirmado que o Kion é da família real de Lyonis. Quem é fã antigo já sabia disso, mas não vamos esquecer que o Nakaba tá fazendo essa história para quem não leu a história passada também. Eu sei que aqui no meu canal também tem algumas poucas pessoas que não leram, então para vocês aí que não sabem, a Elizabeth, mãe do Tristan, ela é a mais nova de três princesas. Normalmente a mais velha, que é a Margaret, a mãe do Kion, é que seria a rainha, mas como a Elizabeth e o Meliodas eram grandes heróis, ela e todo mundo de Lyonis aceitaram bem a coroação deles. E a filha do meio, Verônica, se tornou rainha do reino vizinho, que já foi até citado no mangá. E minha nota para esse capítulo é 9,1. Eu acho que até que mandei muitas teorias nesse vídeo, mas eu duvido que vai seguir esse caminho. Mas vamos ver, né? E pra quem não soube, gente, foi feita uma votação de popularidade dos personagens de Os Quatro Cavaleiros do Apocalipse. Dessas que sempre tem nesse tipo de mangá, né? E adivinha quem ficou em primeiro lugar? É, pois é. Eu vou tentar deixar a lista aqui pra vocês verem, então se vocês quiserem dar uma olhada melhor, é só pausar o vídeo, tá? E antes de sair também, deixa aí nos comentários o que você achou desse capítulo, o que você acha que vai acontecer nos próximos. E tchau, um beijo, até a próxima.